Olá, meus amigos, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo hoje aqui na Bica, o Parque Zoológico Arruda Câmara, aqui em João Pessoa. Hoje é dia 27, domingo, 3 horas da tarde, e está assim o Parque Zoológico Arruda Câmara, conhecido como Bica popularmente. O parque ainda está fazendo algumas reformas, por isso que tem essas telhas aqui interditando ainda algumas partes, mas está aberto para visitação do público. Vale muito a pena trazer as crianças para passear, que dentro tem muitos brinquedos e é muito bom. A gente vai estar mostrando como está tudo na atualidade agora, no dia de hoje. E você que não conhece, quiser vir conhecer, é bem bacana. Aqui tem lanches talvez para fazer aquela refeiçãozinha, o lanche da tarde. E muitas atrações dos animais. Aí, isso ali, ó. A gente tem ali embaixo locais onde fica os animais que a gente vai estar fazendo a visitação. E para mim é muito motivo de satisfação estar trazendo mais um vídeo para vocês. E para mim é muito gratificante. Agradeço bastante a cada um de vocês que assiste meus vídeos. E quero dizer que a gente vai estar trazendo bastante conteúdo para o nosso canal. Estamos só organizando alguns equipamentos que estão para chegar para a gente continuar as gravações. É isso aí, vamos embora. E aqui quem está ali é o leão. E o local onde ele fica. Parque grande, bem extenso. Clima muito bom aqui dentro. Por ser diversificado por árvores, floresta. E aqui a gente pode ver a onça. Thank you.
Aqui é o Lago dos Patos. Os patos, peixinhos. Olha só que bonitinho os patinhos e os peixes nadando. Os peixinhos até grandinhos, mas são peixes de viveiro. Aqui onde fica os macaquinhos. Olha só que bonitinho. O local dá muita gente nos domingos. É o local, o dia que o pessoal tira para passear. Hoje o público tá bem razoável aqui. Não tem tanta gente, mas tem dias que tem bastante gente aqui. Essa aqui é a cobra sucuri. Essa é a piton. Que é o labirinto das cobras.
Que é o espaço dos pássaros. Aqui a gente tá chegando no local dos jacarés, das tartarugas. O jacaré de meter o jacaré de barriga. Bora ver, mãe, o jacaré. Ali, do outro lado. Chama, mãe, chama. Bota aqui. É, bota aqui. Olha, aqui. Tá aqui, ó. Vem, mãe. Bora, mãe, bora. Agora estamos chegando na parte onde fica os macaquinhos. Essa é a lontra. Olha como ela é bonitinha. Esse animal aqui é o coati. Essa aqui é a trilha, pessoal, que dá acesso ao lago. Por ela, a gente vai dar acesso ao lago, que tem os pedalinhos. O parque é bem grande e bem extenso. Dá para aproveitar bastante. Para quem deseja fazer aquele piquenique, aniversário, é bem interessante na beira do lago. E além de aproveitar, a gente segue caminhando com o som natural do mato, da natureza, bem tranquilo.
com bastante gente durante o percurso. Sorvetes. Chegando aqui na chegada do lago. E tem bastante brinquedo para a criançada. Pessoal que vem passar o dia aqui gosto de vir bastante para essa área aqui. Onde tem a grama, o pessoal ficar sentado aqui, fazer o piquenique. É muito bom. Isso aí. Pessoal andando de pedalinho. E é isso aí, meus amigos. Quem não é inscrito, se inscreve no canal. Deixa aquele like, compartilha o vídeo, nos ajuda a divulgar nosso canal, para ajudar nosso canal a crescer a cada dia.